Ainda ontem saiu a comida de 7,5 kg. Sim. Eu vim do trabalho, tenho sempre costume aos sábados de passar aqui. Estavam ali os jovens, vão ter uma garota buscada, tiraram uma vermelha de 7,5 kg. Não é grande. Doce. E o olá Deus, comecei a buscar o pepato. O gajo tirou a mão de pronto, 13 kg. 1 metro. Meia hora para tirar. E às vezes as fotografias assim ainda enganam. Música e tudo. Uma alegria. Agora podes filmar. Taros!